Fala pessoal, beleza? Como é que tá? Tudo bem? Hoje é domingão, 7 e pouquinho da manhã, aqui no porão, tirar o golzão da garagem aí. Nós vamos se deslocar aí a uma cidade vizinha, Frederico Westphalen, aqui no Rio Grande do Sul. Vai ter um evento lá, numa cervejaria, se eu não me engano, e vai ter participação aí de antigos e tal. Então, vamos aproveitar o domingão aí, tirar o dia para dar um passeio de antigo aí, de Gold Star, né? E aí. Vamos ver como é que vai ser o evento, né, pessoal? Vou, quem sabe, filmar alguma coisa aí. E aí pensei em fazer essa introdução já para o que eu filmar. Eu vou colocando na edição depois aí, seja o que Deus quiser. Então vamos lá, vamos até ligar o gol aí. Vamos lá, vamos fazer uma partida frio aí, que ele tá sem ligar desde ontem. Vamos lá. Tá aí, ó, pessoal. Para quem chegou mais recente no canal aí por causa do Ômega, né? Esse aqui é um outro carro antigo que eu tenho aí. Vou tentar ligar ele aí. Aí como eu liguei ele ontem, já vai estar. Vocês viram que passei um carburador, né, pessoal? Nem acelerei. Vamos só na partida. Deixa eu dar uma aceleradinha agora. Aí, ó. Quase lenta já. Vou puxar o afogador um pouquinho. Aí. Gol Star 89, pessoal, é basicamente um Gol CL, né? Foi fabricado só no ano de 89, aproximado 1.800 unidades, né? E ele é um Gol CL, mas com o motor, né, a mecânica do GTS, motor 1.8. Carburador 2E, né, carburador duplo, e o câmbio, né, o câmbio, né, a transmissão PV, que é um câmbio com relações mais curtas, né, para dar uma aceleração mais rápida. Tá aí o emblema dele, ó, Star 1.8. Então, vou tirar ele aqui da garagem e na sequência eu vou mostrando aí, o nosso trajeto e falando um pouquinho sobre o carro aí. Fala, cambada! Nós estamos na estrada aí, ó. Dá uma olhada a hora, ó. Até organizar as crianças e enfim. 9 da manhã. Dá uma olhada como o dia tá bonito aí, ó. Golzão na estrada. Ontem até regulei a altura dos coilovers, né? Da suspensão dianteira, 1 centímetro mais alto. Ao longo do tempo, as molas novas, elas cedem um pouquinho, né? Ele começou a dar uma enroscadinha, algumas lombadas e tal. E aí levantei ele um pouco na frente. Aí ajustei a convergência das rodas, né? Dianteiras, a geometria. E consegui deixar o volante bem, bem alinhado quando a direção tá reta. Que antes estava um pouquinho para a esquerda, tem uns toques com essas coisas. Agora ficou retinho. E tamo aí, ó. Vocês estão vendo que o trechinho de estrada aqui é estrada simples, né, pessoal? É estradas que ligam municípios do interior, né? Então essas estradinhas mais estreitas, assim, ó, cheias de curva, né? Que é o legal de andar com os quadrados, né? Eu falei para vocês no começo do vídeo, do câmbio PV, né? Ó, nós estamos em quinta marcha, né? Eu não sei se no vídeo vocês vão conseguir escutar o ronco do escape, né? Mas, ó, nós estamos 80 por hora, ó. 2,5 RPM já. Então, para andar 100 por hora com esse carro aqui, o motor fica berrando 3.100, 3.200 RPM, pelo que eu lembro. Daí, a única coisa chatinha do câmbio curto é que quando você quer colocar na estrada, por exemplo, daí, para fazer umas viagens mais longas, deve incomodar um pouco, né? Mas para esses trechos assim que para andar devagar, como eu estou fazendo hoje, curtindo a estrada e tal, que não precisa andar rápido, daí é legal porque o motor tá sempre aceso, né? Mesmo em quinta marcha, ele tá com uma potência e um torque bom, né? Não precisa ficar baixando marcha. Essa é a parte joia. Mas é isso aí. Daí depois que nós chegar no evento lá, eu mostro alguma coisa para vocês lá também, beleza? Vamos lá? Deixa eu ver se vocês vão conseguir ver no retrovisor. Lá, peraí. Ó, lá atrás tá o meu amigo Rafael Hansen. Ele tem um Gol GTS, cara, de cinema, assim, muito legal o carro. E depois que nós chegar lá, eu vou mostrar um pouco dele pra vocês aí.
Fala, cambada, tudo beleza? Chegamos no evento aqui. Chegamos cedo, ainda vai chegar bastante gente, mas eu já vou ir filmando e postando aí os carros que já estão aqui, beleza? Vou começar aqui pelo Opala, do nosso amigo Giovanni Zancanella, lá de Sarandi, tá? Belíssimo Opala, tá com aquele esquema do motor 151 com vira 153, pistão de blazer. Eu acho que a cilindrada dele dá em torno de 3.0, tá? Aproximado, bem, bem legal esse carro do Giovanni, né? Aqui o Cadete GSI do Alexandre Concato, tá? Representando aí o Automóvel Clube Sarandi. Cara, dei uma olhada, que legal esse Santana GLS 2.0. Só aqui, ó. A pesão forjado, né? Motor e câmbio forjado, turbão injetado, foi o Tec com 8 bicos, ó. É, aqui, logicamente, né, os bicos para fase aspirada e aqui em cima os bicos para fase turbo, né? Então, bem bacana, cara. Esse sistema de turbo injetado com 8 bicos, cara, é um negócio top demais. Vamos dar uma olhada aqui, ó. O carro tá fechado, mas vocês conseguem ver que, além de um carro preparado, é um carro bem conservadão também, cara. Muito bonito. Esse aqui é o Gol. É o Gol GTS mais bonito, assim, mais original e mais conservado que eu tive a oportunidade de ver pessoalmente já. Esse aqui é do amigo Rafael Hansen, lá de Três Passos. Viemos junto, inclusive. Tá aqui o nosso Gol Star 89. E o teu GTS 89 também, né, Rafa? Show de bola. Eu acho que esses até a fase até 90, que é essa frente alta, eles são os mais charmosos, né? Minha opinião. Vamos dar uma olhada aqui, ó, no interior. Cara, esses recaros do GTS aqui são de cinema. Dá uma olhada no interior desse carro, olha só. Coisa top. Muito bonito, né? Aqui tá o nosso Gol Star 89. Apenas 1.800 unidades no ano de 89, né? Esse aqui é um AP 1.8 gasolina. Tem algumas alteraçõezinhas já, né, pessoal? Eu coloquei alguns acessórios aí. Rodas, banco recaro também. Enfim, né, alguma preparaçãozinha no motor, né, coletorzinho dimensionado, segundo estágio mecânico e comando 49G, né, então tem mais algumas maldadezinhas aí, mas tá aí, ó, os dois quadrados lado a lado aí. Galera, vou continuar aqui filmando, aí, ó. Valeu, Belchior! Esse é o Gol Turbo do Belchior. Aí, ó, amigo nosso lá de Três Passos. Cara, esse Fusca aqui é o 1300, mas é daqueles anos que ainda usa o farol, o olho de boi, né? Esse aqui tá com placa preta, cara. Muito bonito esse carro. Muito bonita essa cor, né? Cara, e eu gamei nesse Fusca aqui, ó. Fusca do Gilmar, de Chapecó, tá? Olha que legal essas rodas aqui, ó. A marca dela é titânio, tá? Segundo o Gilmar, é Tala 6, tá? Que com o quadro da suspensão dianteira original, ela fica, a roda, como vocês conseguem ver, ó, ela fica levemente para fora, tá? Praticamente parelhinho, só que daí ele tá usando, ó, pneu 155-60, ó, roda traseira, pessoal, também Tala 6, tá? Com pneu 185-65, tá? Ficou bem legal, cara, o offset das rodas. No meu eu tinha 195. Com roda 5,5, mas essa roda aqui ficou perfeito, o offset, o tamanho do pneu, cara, é sem explicação de bonito esse Fusca. Aí a gente vem pra cá com o motor 1500, dupla carburação, tá? O interior também, ele tava mostrando aqui, ó, olha que legal esses bancos, cara. Ele é o banco original do Fusca, né, estilo gomão, só que ele tem umas laterais mais pronunciadas, tá? E esse Fusca, velho, show de bola. Vamos seguir gravando aqui, pessoal. Esse aqui é um Fusca, originalmente 1300, tá? 76, do meu amigo Betil, da mecânica Mecauto, de Tenente Portela, tá? Todo restaurado, né? Ele só deixou ele disse que ele gosta, ele deixou ele mais lisão, assim, pessoal. Sem friso nos vidros, sem friso nas portas, que ele não gosta, né? Ele gosta desse do carro mais lisão, tanto que não tem nenhum emblema no capô. Esse motor, originalmente, 1300, foi passado para 1600 torque, tá?
com um carburador simples, né? Aí vai aqueles pezinhos aqui para passar da entrada dupla para simples, né? E o carburação carburação simples com escape dimensionado com uma saída aqui também. Deve ter ficado bem legal a pegada, né? Esse pneuzinho radial, que é delay, né? Para quem quer andar com o carro é muito melhor. E esse motor foi feito, inclusive, lá na Retif, quando eu trabalho, na retificadora Mercosul, lá em Três Passos. Aqui, Ford F100, só vai me fugir o ano dela, motorzão V8, toda restaurada também. Essa aqui tá uma teteiazinha, cara, muito bonita, essa F100. Vamos seguir aqui. Kombi diesel, né? Tá até difícil de ver hoje em dia. Mais um Gol aqui. Galera, se liga nessa picape, tá? Isso aqui é, na verdade, tá? Uma Chevrolet Silverado, tá bom? Com essa carroceria enxertada em cima. Qual que é a parte legal disso aqui? É que a gente tem uma picape com mecânica moderna, um chassi, motor, transmissão, diferencial de Silverado, tá? Com a parte legal de ter ar-condicionado, direção hidráulica, com essa mecânica 6 caneco turbo aí, aí a carroceria foi alongada, tá? 30 centímetros e encurtada também, ela dá esse visual de uma picape mais longa, né? Até para fechar com as medidas do chassi. Cara, isso aqui é muito legal, é bacana mesmo. E ó, o interior com os bancos bem top, tá? Ó, volante de bom gosto também, com a modernidade do ar-condicionado, olha só que legal. É, o legal é que ele colocou uma caixa de saída de ar-condicionado, uma caixa com aparência antiga. Ficou muito, muito de bom gosto a alteração dele aí. Bom, pessoal, Chevrolet C10, não pode faltar. Esse aqui é um Ford Galaxy, né? Pelo que eu tô vendo aqui, ó. Eu tô falando, aí, ó. Maveco. Caravan. Chevette. Olha que legal essa Belina, Palmeira das Missões. Isso que é a parte legal das placas antigas, né, galera? A gente já vê de cara nas placas de onde que é o pessoal. O Palão. Vamos lá. Olha só que bonito esse Fusca também. Esse aqui já deve ser dos anos 80, né? Mais um Fusca, Corcel. Aí, ó. Aí temos um Ômega, ó. Pelas rodas, pelos emblemas, deve ser um CD96, tá? Eu tô achando, vamos ver, por causa dos emblemas, tem o Chevrolet, e vamos ver aqui no motor, ó. 4.1, ventoinha elétrica, então é um CD96, né? Aí que a gente já mata a charada, porque ele tem, se fosse um 97... ele não teria o emblema, né? Ó, placa de Lucas do Rio Verde. Aí, ó, mais uma picape Ford. Aqui nós temos, não sei se dizer se é uma F100, é uma F100, né? Pela frente aqui do farol redondo, vai ser uma F100. Mais um Fusca, lá nós vemos um Ford Landau, tá, pessoal? O pessoal diz que não é... não pode falar Galaxy, pessoal, mas é um Galaxy modelo Landau, tá? Então, se você olhar pela placa lá, vai ter Ford Galaxy Landau, tá? Temos mais um Kadett GSI. Vamos voltar pra cá. Uma, essa aqui sim, uma F1000, né? Bonita, bonita essas rodas aí. Ah, aqui, ó. Motor, cara, esse aqui deve ser aquela 4.9 a gasolina. Ah, que legal. Show de bola. Mais uma Ford, tá? F1. Olha só que bonita. Motor V8. Olha aqui. Que charme essa carroceria de madeira. Caras, olha que legal essa F100. Top demais. Essa aqui de Frederico Westphalen, ó. Pelo menos o emblema tá de V8 aí, né? E... olha só que charme essas rodas, cara. Duas talas, né? A gente já consegue ver que é aro 18, tá? Então ela deve... cara, aqui na frente ela aparenta ser uma tala de umas 8 polegadas, mais ou menos.
E aí agora vocês dão uma olhada nesse treco aqui atrás, cara. Que ala que é isso aqui, né? É claro que pode ter sido mudado o offset, né? Aqui a gente vê que a roda tem bem mais roda para trás do raio. E aqui tem pouca roda para trás do raio. Então pode só mudar bastante o offset, né? Em vez de tanto a tala. Mas ela parece ser bem taluda porque a tala tá toda para fora. Então vamos ver se ela é 18 também. Ah, não. Aqui atrás é a R19. Então tem aro 19 na traseira e aro 18 na frente. Que é muito legal a... Não é original, né, pessoal? Dá pra ver que ela tá mais baixinha. Mas eu já sou desse estilo aqui, ó. Se eu tivesse uma F100... Pra mim ela tem que ser assim, cara. Massa demais, top. Vamos seguir na sequência aqui. F1000. Temos aqui um cadetão. Corcel. Ah, bem bonito esse Fusca aqui também. É dos anos 80. Já com aquele pisca maior, né? Umas rodinhas 15. Bah, olha só esse corcelzinho, cara. Muito bonito esse corcel. Plaquinha preta já, né? Bem originalzinho. Mais um quadrado. Passat com as BBS. Aqui temos um Chrysler Neon, se eu não me engano. Isso mesmo. Tá aqui o embleminha da Chrysler. Aqui, ó. Neon, ano 97, único dono. Fusca, Chevette. Isso aqui deve ser um ano 79, 78, eu acho, tá? Mais um Corcel. E olha que legal esse Hot Rod aqui, cara. Olha só. A grade lindendo o chão aqui. Nós devemos ter suspensão a ar aqui ou eu tô enganado? Ah, tá aqui, ó. Tá aqui as bolsas da suspensão a ar, ó. Chassi encostado no chão, né? Também mecânica V8. E a gente já viu um V8 da Chrysler. De que veículo Chrysler que é esse V8 aqui, cara? Que legal, né? Ó. Aí, ó, encontrei o proprietário, que é um V8 de uma Cherokee. Deve ser daquelas Grand Cherokee, né? 4.7 ou 5.7. Olha o interior aí, ó. Olha que bacana. Legal demais. Olha só, a Natália tá jogando aqui. Deixa eu me lembrar. Eu nunca fui muito dos jogos de luta, mas isso aí é Mortal Kombat ou é Street Fighter, será? Eu acho que é Mortal Kombat, né? Ó, Natália, tu tem que apertar os... Ó, ó, quando tu chega perto, tu tem que apertar... Ó, tá vendo? Ó, cada botão tem... Ó, esse é soco, tá vendo? Daí esse aqui... Ah, ó, tá vendo? Ó, ele ganhou agora, tá vendo? Não, ele ganhou, ela ganhou. Ela ganhou. Tá, mas você dessa alavanquinha não é desse lado? Sim, mas ela... Ah, ela pulou, tá, tá certo. Tinha trocado de lado. Vamos, Natália, tem que apertar os botãozinhos pra dar o golpe, ó. Tá vendo, ó? Não pode ficar parada. Tem que ser. Ó, tá vendo? Natália. Bem legal o evento aqui, pessoal. Tem várias cervejarias, né? Aqui tem um fliperama. Lá tem um pessoal que tá com um jogo desses, com aqueles óculos de realidade virtual, ó. Bem legal. Aí tem várias cervejarias aí. Atrás alguns expositores, tá? E acredito eu que durante a tarde vai ter um show aí de alguma banda. Vou ter que dar uma olhada na programação aí. Quem sabe eu mostro pra vocês depois. Lian, vamos dar uma volta de Fusca? Que legalzinho, ele tava me mostrando antes aqui. Ele é um motor de moto. Posso abrir aqui? Ó, tem uma mecânica de moto aqui, de bis. E, ah, aqui, ó, que legal, cara. Abre o capô que nem o Fusca, ó. Que legal. Ó, amortecedorzinho de moto atrás também. Ó, tá aqui a transmissão, acoplado com corrente. É uma motinho com quatro rodas, bem, bem legal. Aí, vamos ver como é que dirige agora. Pareça isso aqui, boa. É, não, imagina, porque na verdade é um motor de moto num veículozinho bem, fina, bem leve, cara, né? É.
Diz oi, Lia. Lia. Vitor. Eu vou dar duas voltas e depois eu venho pegar a Natália, tá? Tá. Tira o dedinho da boca, então. Agora, ó, vamos lá. Olha, direito, tá olhando pra frente, onde é que tu tá indo? Não pode bater nos carros aí. Ó, vira pra cá. Aí, ó. Não vai bater. Tá legal você dirigir o Fusquinha? Ah, tá. Olha só, dirige aí, não vai bater nas coisas aí, né? Olha lá. Tá joia isso aí? Vamos lá, cambada. Parte da tarde, almoçamos agora. Vamos pra outra parte do evento aqui. É, aqui a gente já viu um Santana, cara. O legal dele é que ele, esse aqui tem a carroceria duas portas, ó. Tem esse spoilerzinho embaixo. Esse aqui tá com cara de ser um GLS também. Tô na dúvida. Mas bem bonito o Santana. E aqui, cara, esse carro aqui me chamou muita atenção, ó. Um CD 3.0, tá? Muito bonito o carro. E uma coisa que me chamou atenção é as rodas, ó. Eu tô naquela dúvida grande das rodas que eu coloco no Ômega, né? As PowerTech 17 ou 18. Ele é um 225 45 18. Ficou bem legal. Esse aqui é um cunho, ó, cunho Solos, é, com protetor de borda. Muito bonito o pneu, né? Bem legal, cara. Bem bonito esse carro aí. Show de bola. Vamos seguir aqui, ó. Cara, achei bem interessante, muito, muito bonito esse Kadett GSI aqui, ó. É, e quem entende mais de Kadett GSI, deixa aqui nos comentários depois o interior desse carro, tá? Ele tem, vamos ver se a gente consegue ver aqui, ó. Aí, ó, tá vendo, ó? Ele tem esse interior aqui, ó, os bancos mais cinza. Ó, o forro de porta, não é os mesmos Recaro dos primeiros Kadett GSI, que é aquele Recaro mais parecido com o Gol GTS, o Gol GTI, né, os quadrados. É, ele é um banco mais parecido com aquele Kadett Sport 96, 97 que saiu, mas muito bonito também, né? Eu já vi vários Kadett GSI com esse interior. Ele deve ser original dos GSI dos últimos anos. Quem vê o vídeo aí, entender de Kadett GSI, deixa nos comentários. Aqui a gente tem uma picape Ford, tá? Vocês me perdoem a minha ignorância, eu não sou tão conhecedor das picapes antigas. Vamos ver aqui, ó. Eu acho que não é o motor original dela, pessoal. Pelo que eu tô vendo, esse aqui é um Maxim S4, tá? Que é praticamente o Perkins da D10 evoluído, né? Vamos dar uma olhada aqui. Geralmente dá pra ver que é o Maxim, que ele tem essa tampa de alumínio quadrada aqui. E vamos ver aqui, ó. Ah, esse aqui é o Turbo Plus. Esse aqui é o S4 mais top que tem, acho que é 150 cavalos, cara, um motor bem legal. Bonito mesmo, show de bola. Olha que massa esse paralamão aqui atrás, olha só. Um assoalho de madeira bem no capricho. É interessante essa cor, ela é um verde e de acordo com como bate o sol, ela fica azul, bem, bem legal. Falando em azul, dá uma olhada nessa C10 aqui, velho. Pinturazinha tá no capricho, né? Essa aqui ainda tá usando a mecânica original mesmo da C10, que é o GM261, conhecido como Chevrolet Brasil. Ainda é o motor original, né? Tem muita C10 hoje que tá com motor trocado, motor de Opala 4.1, né? Essa aqui ainda tá usando o 6ão Chevrolet Brasil original, né? Bem, bem bonita a C10 aí. A cor eu acho que não é original, né? Porque é uma cor metálica nesse ano, eu não lembro se tinha. Mas muito bonita a C10 aí. Bom, pessoal, chegando de volta do evento que a gente foi aí. Vocês estão vendo, ó, rodamos até agora 165 km, né? Acho que falta mais uns 10 aí até em casa. E é diferente, né? Depois que a gente se acostuma
a viajar, por exemplo, principalmente em dias bem quentes como hoje, com carros modernos, com ar-condicionado e tal. Bah, galera, é... por mais que a gente aqui tenha as ventarolas, abre os vidros, mas essa questão do calor no carro antigo é uma coisa que judia, né? E aí você fica, você pode abrir o vidro, abrir a ventarola, mas aquele barulhão de vento é, acaba judiando, né, os ouvidos. Mas faz parte também do passeio de carro antigo, né? Mas muito mais longe do que isso, por exemplo, ir para um evento mais do que 100 km, por exemplo, num dia muito quente com um carro antigo sem ar, principalmente com as crianças que estão aqui, deixa eu ver a câmera aí. Então aí, ó, desmaiadas no banco traseiro, aí complica um pouco, né? É... mas foi legal. A velocidade boa do Gol aqui, de manter na estrada, é 80 por hora, tá? Parte boa que a gente tá aqui agora, ó, subir 60, quinta marcha, e é um câmbio automático, por exemplo, né? A vantagem dele ser curto é que ele tem muito torque embaixo, né? É só a hora que vai andar na estrada, por exemplo, se quiser manter 100 por hora, 110, ele judia um pouco, fica o giro sempre muito alto. É, mas é isso aí, de modo geral foi legal. Então, mais um vídeo aí, falando sobre carro, falando sobre encontro de carro antigo. Se gostou, deixa o like, se inscreve no canal para receber mais notificações. Lembra do nosso grupo no Facebook, o grupo Canal Vitor Hugo, e o nosso Instagram, vitor.hugo.royer. Beleza, pessoal? Então é isso aí, até o próximo vídeo.